Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa pensou em mim hoje? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir juntinhos se esse ser humaninho pensou em você no dia de hoje, tá bom? Eu sou o Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão a todos vocês que estão se inscrevendo, que estão deixando like, que estão ativando o sininho para ser notificado ou notificada toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Bom, já de antemão, venho falando da promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, tá bom? Gratidão a todos vocês. E deixe o seu like, se inscreva, ative o sininho e vem para o canal Enigma do Oriente. É o canal que está dando o que falar aqui no YouTube, tá, pessoal? Muita gente falando bem do canal, muita gente participando, e isso é muito gratificante. Lembrando, se a tiragem não combinar com a sua energia, faça uma consulta particular. WhatsApp, você já sabe, 2199 703 7548. 2199 703 7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços e especialidade na área amorosa, tá, pessoal? E agora eu vou tirar o recadinho do universo aqui. É para a tiragem ficar mais completinha, entendeu? Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, traz energia dessa pessoa para cá. Bom, opção 1, a pedrinha branca. Opção 2, a pedrinha azul. Opção 3, a pedrinha marrom. Faça a sua escolha, mentaliza a pessoa que você gosta, joga a energia dela para cá e vamos dar início. Você que não conseguiu fazer a sua escolha, dê pause no vídeo e faça a sua escolha com mais calma. Aqui os vídeos são rápidos, porém bem objetivos, tá? Para quem escolheu a opção número 1, a pedrinha branca, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, vamos ver? Vale a pena esperar. O tempo divino está agindo em sua vida amorosa. Olha isso, pessoal, o recado do universo para você. Vale a pena esperar. A espiritualidade está trabalhando ao seu favor em relação a essa pessoa. Mentaliza aí, vamos ver. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente. A espiritualidade já falou que está trabalhando, hein? Já é um bom sinal. É, gente, vamos ver aqui, ó. Bom, como foi falado ali, a espiritualidade está trabalhando para em relação a você, essa pessoa. Falou que vale a pena esperar, tá? Por que a espiritualidade falou isso aqui? Porque essa pessoa, gente, a pessoa realmente tem amor por você. Essa pessoa é uma pessoa que ela tem um sentimento muito forte, é um sentimento compartilhado. Você gosta dela e ela gosta de você. Pensou em você? Sim. Pensou em formar uma família com você? Pensou em ter uma família com você? Pensou em ter um compromisso mais sério? Essa pessoa, você traz alegria para a vida dela. Você traz uma plenitude que ela nunca teve com ninguém. E essa pessoa sente muita vontade de ter um relacionamento mais sério com você. Existe um sentimento muito poderoso, tá? Existe toda um sentimento real nessa pessoa. Essa pessoa, ela quer legalizar alguma coisa com você, ela quer você na vida dela. Mas provavelmente se trata de um triângulo amoroso para a maioria das pessoas. E essa pessoa vai ter que fazer uma escolha, ela vai ter que se decidir, tá? E vejo que realmente ela vai se decidir, vejo você comemorando a decisão dessa pessoa. E essa pessoa vai te propor um casamento, um noivado, um morar junto, ela vai te propor alguma situação. Essa pessoa vai ser muito justa com você. Por mais que pareça que essa situação não vai sair nada, essa pessoa está buscando um equilíbrio, ela vai agir, ela vai realmente resolver uma questão que tem que ser resolvida para que ela possa ficar, agir com honestidade com você e ser só sua ou seu. Essa pessoa, ela vai ser bem justa na decisão que ela vai tomar. Para a maioria das pessoas que é um triângulo amoroso, essa pessoa vai se decidir sim. Vai resolver a questão dela e vai optar por você. Para quem não é triângulo amoroso, essa pessoa tem amor por você
E esse amor vai fazer ela decidir sim a ficar com você, tá? Veja que essa pessoa vai marcar um encontro, vai se comunicar com você. Por quê? Ela vai te procurar para vocês sentarem, conversarem e daí tomar uma decisão. Essa pessoa, ela não toma nenhuma atitude sem ter certeza do que ela quer, tá? Por isso que ela vai te procurar de uma forma mais honesta, ela vai botar tudo em pratos limpos para que vocês possam realmente iniciar um relacionamento com mais verdade. Por que isso? Porque essa pessoa tem medo de te perder e ela tem que escolher uma direção e você é a direção dessa pessoa. E longe de você, essa pessoa não fica bem, tá? É uma pessoa que fica realmente em conflito com ela mesma, até tentou te esquecer, mas você realmente tem um diferencial que essa pessoa não consegue se desligar de você. Ou, portanto, ou seja, essa pessoa pensou em você? Com certeza pensou. E a espiritualidade está trabalhando para unir vocês, tá? Lembrando, gente, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, trabalhos, especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, ok? Gratidão por se inscreverem no canal, por compartilhar o vídeo. Muito legal o que vocês estão fazendo e obrigado pelos likes. Opção 2, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Muito em breve. Decida claramente o que você quer para que chegue até você agora. Olha isso, gente. A pessoa pensou em você com vontade de decisão. É para você ter uma certeza do que você quer, para você puxar o que você deseja. Se você tiver certeza do que você quer, essa pessoa vem, pessoal. Está pensando em você com uma energia de reconciliação para muitos aí, ok? Este é o canal Enigma do Oriente, o canal do amor, o canal da coruja, pessoal. Vamos ver como essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Se está pensando. Bom, essa pessoinha aqui pensa sim. Pensa no problema inesperado que vocês tiveram. Ela pensa sim em mandar mensagem, em se comunicar. Ela pensa em ter uma nova oportunidade com você. Por que isso? Porque ela tem desejo. Ela vê uma oportunidade de crescer ao seu lado. Vocês combinam como casal. Essa pessoa quer renovar as coisas com você. É uma pessoa que o amor dela por você só cresce. E ela deseja se comunicar para poder falar o que ela está sentindo. O desejo dela de trazer uma transformação para a vida de vocês. É uma pessoa que ela vê um crescimento na relação de vocês. Por isso ela quer uma nova oportunidade para quem está separado. Essa pessoa quer um reinício muito apaixonado com você, tem muito desejo. Essa pessoa vê você com muito amor, ela quer um compromisso mais sério com você. E ela já vem planejando isso. Por quê? Porque longe de você ela fica perturbada. Ela tem muito apego a você. Por mais que tenha tentado te esquecer, tirar você do caminho dela, ela não consegue. E ela sente muita atração, muito desejo, e você não sai dos pensamentos dela. E veja ela resolvendo as coisas com mais rapidez, tá? Ela vai vir até você, essa pessoa aí. Vejo que ela vai querer um recomeço, vejo que ela vai voltar para os seus caminhos e ela vai se dedicar realmente para estar com você, tá? Parabéns para quem escolheu a opção número 2 aqui. Aqui é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa e ela pensou em você assim, gente. Pensou com mais clareza e com desejo de estar com você novamente. E vai lutar por isso, tá? Mas lembrando, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos magias, feitiços. Especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Obrigado pelos likes, obrigado por se inscrever no canal. Opção 2, a pedrinha marrom, gente. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Opção 3, desculpa, tá, pessoal? Aqui pede para você liberar o seu ex, para você limpar a energia. O que que isso quer dizer, gente? Se você quer estar com essa pessoa, você tem que esquecer o passado, tem que mudar a energia. Muda a frequência da energia se você quer essa pessoa.
Ou então, deixa de mão, tá? E vamos para o novo. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. O canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva e vocês são os melhores inscritos do YouTube. É, gratidão por estar prestigiando o nosso canal aqui. O canal Enigma do Oriente. Para você que escolheu aqui a opção número 3, gente, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Se a pessoa pensa muito em você, te vigia, o desejo dela de trazer alegria a essa relação e ter muita esperança que vocês vão dar a volta por cima e essa pessoa vai se declarar para você, tá? Se a pessoa tá bem no racional, tá diferente, o desejo dela de trazer uma grande virada nessa situação, para quem tá separado, essa pessoa deseja mudar tudo isso. Ela deseja realmente conquistar você novamente ou acabar com esse distanciamento. Ela até tem outras opções, porém só você interessa, tá? Ela pode estar com quem for, mas ela pensa em você, porque existe amor, existe uma vontade de voltar para o seu caminho, existe uma vontade de uma reconciliação. Esse distanciamento está deixando essa pessoa muito, muito mal, tá? E ela pensa em você o tempo todo. Esse fim que houve entre vocês aí, para a maioria das pessoas, está mexendo muito com essa pessoa. Ela não consegue fazer mais nada. Por quê? Você vem muito forte na mente dela. E ela sabe que precisa realmente rever os conceitos dela para poder voltar para os seus caminhos. E ela quer fazer isso, tá? Eu vejo que ela tem um sentimento grande. Esse distanciamento fez ela parar, acalmar, pensar em tudo e procurar um novo sentido na vida dela. E você é o sentido que ela quer. Aqui, gente, essa pessoa retorna para o teu caminho. Assim que ela encontrar o eu dela, saber realmente com clareza o que ela quer. E ela vai descobrir porque tem muito apego, tem muito amor. Aqui, gente, essa pessoa vai demorar mais um pouquinho, mas ela volta para os seus caminhos também. E pensa demais em você. Este é o canal Enigma do Oriente. Deixe o seu like, se inscreva no canal e gratidão!